Desculpa a sinceridade. Bernardo inventou de um Labamba, meu Deus. Ele é meio pequeno, né? Olha lá. Vamos ver. Versão brasileira. Olha lá ele. Carregou. Olha a galera que carregou. E aí, bebê, conta. Eu falei pra você. É duro, balança demais, né, filho? Conta aqui, como é que foi? Não foi tão divertido. Oi? Não foi tão divertido. É muito ruim, né? E a hora que você caiu, ficou atravessada na casa, no banco? Eu gravei. Não vai mais. Dá tchau.